Aqui do meu lado, diretor de carnaval do Salgueiro, Alexandre Couto. Alexandre, amanhã vai se apresentar numa equipe nova, já pro carnaval 2018. O trabalho não para, né? Com certeza. A gente termina um carnaval, já emenda em outro e, graças a Deus, no Salgueiro a gente consegue executar um trabalho devido a essa dedicação de toda a escola, toda a diretoria, todos os segmentos. A gente consegue dar continuidade ao trabalho sem parar. E, Alexandre, foi seu primeiro ano, né, no cargo. E o Salgueiro tá com sangue nos olhos pelo campeonato. Isso aumenta a responsabilidade, a quantidade de trabalho? É, o meu sangue nos olhos já vem há bastante tempo. É meu primeiro ano como diretor de carnaval, mas eu já tô há 9 anos na escola, já desde o campeonato do tambor, que eu venho tentando conseguir esse bicampeonato para mim, em particular, que eu era diretor de harmonia, agora eu sou diretor de carnaval. O Salgueiro vai voltar com sangue nos olhos, com toda a dedicação, com todo o trabalho. É, tenho certeza que a escola vai se empenhar cada vez mais, não só para fazer um belo carnaval para o público que merece, como para a própria escola, que é merecedora de um carnaval digno, e para a gente tentar conquistar esse campeonato aí. Obrigada, boa sorte, bom trabalho já para o próximo carnaval. Obrigado, uma boa noite a todos aí. Sou minha paixão no carnaval 2017.